Inacreditável Futebol Clube. Vai vestir a camisa do Inacreditável Futebol Clube desta vez. Inacreditável Futebol Clube. Inacreditável Futebol Clube. Que é toda. Inacreditável Futebol Clube. Inacreditável Futebol Clube. Ô Sidão, que bola! Ah, Magal! Inacreditável Futebol Clube. Vai vestir a camisa do Inacreditável Futebol Clube desta vez. Inacreditável Futebol Clube. Inacreditável Futebol Clube. Inacreditável Futebol Clube. Inacreditável Futebol Clube. Vai vestir a camisa do Inacreditável Futebol Clube desta vez. Inacreditável Futebol Clube. Vai vestir a camisa do Inacreditável Futebol Clube desta vez. É, Inacreditável Futebol Clube tem maldição também.